nosso tá vivo, o ar dele é sistemático. Mas eu falo. A cidade inteira comenta que tem um boi rico e um boi pobre. Ah, então tá. Isso incomoda vocês? Não, eu não me incomoda. Eu não gosto. Não, você não gosta, mas eu e ele mesmo, essa conversa. Às vezes nem eles, às vezes eu, como diz ela, eu provo o povo. Porque o ano passado, na época daquela confusão que deu com o negócio do baleia, nem tem nada a ver. Mas eu fui na reunião, porque... a gestão passada, como eu disse, deu toda aquela confusão, acabou, tinha acabado. Aí surgiu uma outra senhora aí, vou trazer o balé, ela foi candidata a vereadora, vou trazer o balé e tal, tal. E eu fui na reunião para ver se acontecia, onde fui eu e Pilar. Mas como a gente gosta de conversar e conversar com a pessoa. Aí surgiu lá a mulher falar esse tal de projeto Carijó, e eu não tinha ouvido falar. Aí eu chamei a senhora e disse assim, poxa, me explica um pouco desse projeto Carijó, porque era essa senhora com esse projeto que estavam querendo trazer o balé de novo. Mas funcionou, que está até hoje, que a minha neta está lá. Aí ela estava contando dessa história. Não, porque isso, porque aquilo, porque em agosto nós vamos fazer um... Que é esse agosto agora, não sei se vai acontecer, né? Vamos fazer isso e um projeto da cultura, do folclore e tal, tal. Aí nós vamos convidar o boi, isso e aquilo. Aí ela foi e disse assim pra mim, não era nem o boi pobre e rico, né? Ela disse assim, o boi, o encardido. Quem é a Diana aqui? E o engomado. Ela ajuda o boi do norte. Do norte. Ela mesmo soltou isso aí numa reunião, numa conversa. Essa coisa não partiu daqui. Aí eu cheguei, eu morri. Aí quando a mulher falou assim, não. Eu não é o boi rico e o boi pobre, é o boi encardido e o engomado. Aí eu disse, meu Deus, mais uma característica que deram para o nosso boi, né? Ainda bem que ele foi encardido. Mas isso se combina com o espírito da Antoinense, que gosta de... Que é gosta do doído, que é apelida todo mundo, apelidaram os dois boi. Um de rico e um de pobre. Aí eu mas encardido e o engomado daqui. Aí eu fui e falei para ela. Assim, a senhora sabe com quem ela estava falando? Aí eu fui engomado, aí ela dá risada, né? Mas é o próprio Antoninense que... Irreverente. Que dá o... Agora sim, na visão de vocês, por que que o povo, então, colocaria um como encardido, engomado, como pobre, como rico? Na versão de vocês. Como é que vocês... É tipo porque eu geralmente disse, eu não me sinto encardido, pelo amor de Deus. Mas não, óbvio, mas por isso que eu trabalho, nós trabalhamos o ano inteiro para não ser encardido. Entendeu? Tanto que quarta-feira, eu estava lavando as fantasias. Ela comprou uma máquina, ela comprou um tanquinho para lavar toda, porque você usou, você suou, você pulou. Não. Só que aquela roupa que você usou, o ano que vem, outra pessoa as calças compridas pode entrar numa outra, para um outro brincante, entendeu? Porque o nosso não é ela, né? Aí é o brincante do Saci lá, né? Fulano usou, não, mas aquela roupa que fulano usou, dá para nós fazer o Saci do ano que vem, vamos supor. Então, o que que aquela roupa tem que ser feita? Como que nós vamos guardar? Úmida, né? Cheirando suor. Às vezes chove, vem até que assim de terra. O que que tem que ser feito com aquela roupa? Lavada. Aí deixa de ser encardido. Deixa de ser, eu deixa de ser encardido. Mas deixa eu te perguntar uma coisa séria. Procede a gente pensar que no Boi do Norte a gente tem mais pessoas de uma classe menos favorecida? Isso aí. Então, quando a gente fala em pobre e rico, a gente pode também estar se referindo a essa questão até de recursos financeiros. Isso procede. Procede, E acho que também falaram assim, pobre e rico, porque eu acho que eles acham assim, porque a nossa família está envolvida em tudo quanto é atividade que tem na cidade. Na cidade eles convidam a gente. Porque eles teve uma pessoa que até hoje a gente não sabe quem é, ou alguém sabe e não quer contar, por causa, sei lá, por qualquer motivo, como é que diz assim, só falta tal coisa, só falta se enfiar em tal coisa, porque já, como diz, já querem mandar na cidade, tudo tão envolvido, desfile escolar, carnaval, o que mais? Vocês acabam tendo mais visibilidade, mais convites, isso. Nesse sentido.
Talvez até pela influência da família mesmo, ter mais conhecimento, assim, que facilita mas esses convites. Mas influência política. Porque a família também... Porque a família também é uma família política. Também, porque a gente conhece todos os políticos da cidade e tem uma boa reação, entendeu? O povo, assim... Às vezes a gente nem chega perto dele. Eu uso a palavra coitado, mas não é. Né? Então a gente tem mais envolvimento com o povo... Pelo que eu estudei de genealogia aqui de Antonina, eles são descendentes dos açorianos. Aham. Muito bem. Mas então é isso, eu acho assim, sem querer ficar comparando ou utilizando os critérios de julgamento, que não é essa função de ninguém, o que eu sempre digo é o seguinte, quanto mais grupos tiver, melhor para a cidade. E tem lugar para todo mundo, tem espaço para todo mundo, tem alegria sobrando para todo mundo. Nós aí de lá, a gente conseguiu essa casa. Eles lá, eles não tem um espaço nem tem como. Às vezes eles estão numa situação pior que a gente. Mas veja só o que acontece, Regina. Devido a esse espírito combativo, eles acabaram até com o concurso nos carnavais. Hoje não existe aquele concurso de nota e coisa. Porque havia muita briga. O concurso foi até quando? Porque sabe que eu vi um livro de 2011 ainda falando desse concurso. Eu não me lembro de ter tido disputa de escola de samba em 2011, que eu estava aqui. Ah, não. Vocês não. Não. Bom, faz não, quantos anos, Ed? No último concurso, não lembra? Não. Faz anos, né? Faz anos. Peraí, o pai tem quantos anos que apareceu? Há mais de 15 anos. 20 anos. Eu acho que faz uns 30. Acho que faz uns 18, 19 anos que não tem mais concurso. Ainda não tem 20 anos? Moradora ali. Faz uns 18, 19 anos. 29 anos. No miolinho da cidade, ali no Jardim do Brasil Machado. Ali, época de carnaval, meu Deus do céu, a turma do papel jogava até pedra. Pois é. Não, mas então não... Por quê? Por causa da rivalidade que tinha. Gente, às vezes eu fico pensando, nossa, o boi em 1920 já causou briga, aí o carnaval, essa disputa, estava causando briga, por isso que acabou a disputa, mas já acabou a disputa há mais de 20 anos? Acho que uns 18 ou 17 anos, porque não existe mais concurso. Então, aí, assim, quando aconteceu o desmembramento do boi Barroso para o boi do Norte, como diz o Luiz, aquilo foi um... Foi um desentendimento também. Mas não chegou. Não sabe a razão, né? Não chegou aquilo a explodir. Ficou abafado ali. Acabou. Que nessa época... Mas ficou um desconforto, não ficou? Essa cisão não se transformou num desconforto? Vocês não pensam assim? Eu não penso em desconforto porque. Eu faço a minha parte aqui, nós fazemos a nossa parte e eles têm que fazer a dele. Eu penso assim. E daí eu procuro não... Esquecer. Tipo, esses apelidos, essas coisas, eu não quero nem saber, entendeu? Evitar apelido em Antonina é impossível. É impossível. Então, pra mim, não causa desconforto. Então, assim, eu até acho, porque na época que houve essa coisa, eu não estava muito envolvida, né? Mas eu acho assim que o... Como é o nome do homem do boi lá? Lauro. Eu acho que não, a ideia dele não casava com as ideias de Vera. Entende? Daí foi, não veio, como não fazer isso? Você não tem... Não dá pra agir em nada. Você tem afinidade. Se perde afinidade, daí o objetivo. Aí o negócio é... Certo. Gente, mas alguma coisa que vocês gostariam de dar em ela é professora também, ela já sabe se expressar. Por quê? Mas eu não sei. A única coisa que eu mais vi, eu queria saber deles é o seguinte: o que tem no boi Barroso que é assim a cara de Antonina? O que você vê? Ah, isso aqui é Antonina. A alegria do povo, porque cada um que aparece aqui para pegar essas fantasias, cada figura que olha só em Antonina mesmo. Não existe no outro lugar. Aqui, ó, quem tem esse não lugar? Existe. Não existe lugar. Tem essa plaquinha aqui, ó. Devolver fantasias aqui. Jogue pelo portão.
Aí daqui um pouco para um carro aí, pega aquele baile, aquele saco, joga por cima do muro. Aí eu vou ver a fantasia de dois, três anos. Às vezes tem até um bilhete, entendeu? Uhum. Lá na casa de lá eles deixavam mensagem. Não, fui arrancar uma baixadinha ali, ah, do lado do boi. Ah, me poupe, aí não deu. Ah, gente, eu só posso agradecer vocês, mas eu tenho que ir. Pera, olha lá o boi. Olha, chegando até o bambuí, nossa, esse carnaval, tem o boi atravessando ali, ó. Olha lá o boi, pedindo cerveja. Mas esse boi tá errado, porque nós não conseguimos saber. Não, conseguimos, ele foi que levou até boi, tava vendendo cerveja. Vizinho nosso não apareceu com o cara vendendo cerveja. Olha, tem que ser... Como é que adianta aquilo ali pra ela dar uma olhadinha? Que eu quero um cerveja. Não, é que se eu atrasar muito, eu acho que eu acho que não, sim, o Eduardo não atrasa porque. É, já mas pergunte pra ele. Nossa, o Eduardo vai contar bacana a história do boi do Norte. Obrigado, muito obrigado pelo seu depoimento, Luiz. Olha, aprendi muito com a sua. Com certeza, quase vocês ajudam. Se eu for depois de gravar essa entrevista e utilizar alguma fala de vocês, eu venho aqui, não, eu mostro e peço para assinar. Eu não tenho entrevista de ninguém sem pedir autorização. Pode bater em casa, você já sabe a casa onde é. Porque quando eu digo uma informação, eu falo assim, o boi Barroso assim, assado, quando eu não ponho as palavras na boca de alguém, eu não preciso ter autorização. Mas eu falo assim, que eu nem ponho o meu nome, tipo assim, Vera Lúcia, VL, falou tal coisa, aí eu tenho que ter autorização. Ó, quer ver o corpo? Passou o corpo ali, ó. Gente, mas eu tenho que ir, senão o Eduardo vai me ajudar.